Os produtores agrícolas brasileiros devem desembarcar no continente africano. O motivo é que Moçambique está oferecendo terras a preço bem baratinho, incentivando novas plantações. Uma área onde caberiam três estados de Sergipe, 6 milhões de hectares no total. É o que o governo de Moçambique vai dar praticamente de graça aos agricultores brasileiros. Será um regime de concessão para plantar soja, algodão e milho. O objetivo desse projeto é ver o que é que existe em Moçambique que pode ser melhorado ou que pode ser adaptado? O que é que, reconhecendo a experiência que o Brasil tem em termos de conhecimento, de melhoramento, e também havendo mais ou menos condições climatéricas na região onde vai ser implementado, similares àquelas do Brasil, a ideia é ver como é que nós podemos, variedades que já tiveram sucesso ou produtos que já tiveram sucesso, Brasil, podem ser adaptadas a Moçambique. Bom, aqui estamos perante o laboratório de análise de solos e plantas. Este é um laboratório que foi construído no âmbito do ProSavana. Esperamos que possa ser um complemento para a produção agrícola na região, particularmente para aqueles produtores que adotam a tecnologia, aqueles produtores que vão pela ciência no processo produtivo para aumentar os seus rendimentos. Precisamos de implementar um programa tão importante, porque como governo há responsabilidade sobre não só a segurança alimentar, a segurança nutricional das populações que estão no corredor do Nacal. Salama! Salama! É Ali! Salama! Boa tarde, como é que gosta? Tudo bem, obrigado! Então, essa saúde? É bastante. Tudo bem, sim, né? Sim, sim. Yeah. Então, estou a ver que é tempo de machamba, está claro, chuva. A chuva caiu de verdade. Bom, a chuva tem que caiu aqui, crante, que caiu com aquela expectativa de garantir a produção para esse 2017 e 2018. Okay. Nós aqui, não temos espaço de terra. Okay. Entre nós aqui, há conflitos de terra. Eterno. E que tal se vêm os investidores? O conflito está a piorar. A terra é para os moçambicanos. Nós não estamos contra o desenvolvimento, mas sim que esse desenvolvimento seja consultado à comunidade, seja consultado o povo. Nós podemos ajudar que não, isto tem que ser assim, tem que ser feito desta maneira, porque nós somos donos da terra aqui, nós é que estamos a cuidar a terra. Okay. Embora que os nossos membros do governo se defendam, que ah, olha, tem não sei o quê, mas nós não nos alimentamos com soja. Nós nos alimentamos com soja, nós nos alimentamos com nossos produtos locais aqui. Nós estávamos a aconselhar o governo que, primeira coisa, para a implementação, tinha que ser lá, primeiro, consultado, perguntado, apresentado ao camponês, que é para, queremos implementar este projeto para Savana, assim, no âmbito das auscultações a nível dos distritos, a nível da província e a nível nacional, que as auscultações não foram abertas e não foram públicas. Mas exatamente o que aconteceu foram algumas ameaças, hein? Intimidações, muitos camponeses foram ameaçados, foram notificados, foram intimidados. Então, no seu entender, o ProSavana não é para os camponeses? Não, o ProSavana não é para o camponês. O ProSavana não é para o camponês. Quando nós, organizações camponeses e ativistas e até intelectuais, aprofundamos a questão, descobrimos e entendemos que o ProSavana não passa mais do que um programa umbrella, entre aspas, que servirá como uma autoestrada através de qual todos os grandes investimentos, os grandes agricultores interessados
em ocupar terras, água e outros recursos naturais usarão para se afirmar e se impor no Corredor do Nacala, expulsando e afetando em grande medida, maioritariamente camponeses, mas também afetando quase toda a população que vive nesta região, que é cerca de 5 milhões. Fizemos uma pesquisa e constatamos que havia uma parceria triangular entre o governo de Moçambique, do Brasil e do Japão, que era para desenvolver um projeto semelhante àquele que foi desenvolvido nos Cerrados Brasileiros. E fomos para o Brasil para buscar mais informações. Quando viajamos ao Brasil, ficamos preocupados, porque este modelo privilegia a ocupação de largas extensões de terra e privilegia também o uso de pesticidas e agroquímicos no processo de produção. E não vimos de forma alguma nenhum espaço reservado aos produtores familiares ao nível do próprio Brasil. Esses produtores, na verdade, desapareceram do cenário. Essa é a sua área? Também vai ser ocupado? Não. Mas isso é declaração, né? Ah, isso é declaração da plenação. Vocês não têm duato, vocês têm um certificado de delimitação que diz que a vossa comunidade está delimitada, vocês conhecem os limites. Uhum. Mas não é duato. Não é duato. Não. Então aí quer dizer que vocês têm que ficar mais atentos, porque como Kessi ou outras pessoas podem ter pedido duato. A comunidade tem que lutar para ter duato, apenas tem delimitação. Sim, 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 sim. Quando tiverem sempre visita, comuniquem ao Dionísio, comuniquem à União Distrital, comuniquem à DECO, comuniquem à Livaningo, que estamos a receber a visita, que é para juntos estudarmos, certificar essas pessoas de onde estão a vir, o que é que estão a tratar e como que estão a tratar. Eu também, nós também vamos ajudar, para clarificar logo agora. Sim, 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 sim. Porque se deixarmos, vai ser tarde. Em agosto de 2012, as organizações, os ativistas, os próprios camponeses se deram conta de que existia um programa chamado ProSavana, a partir de a União Nacional de Camponeses, que é a união que congrega muito mais camponeses, fez um pronunciamento lançando alerta sobre o que significava um programa desta dimensão numa região tão populosa e tão produtiva no futuro. Esta ação, inicialmente de nível nacional, se tornou internacional com a participação de pessoas singulares, como professores universitários, ativistas, que entenderam que, de fato, este programa não fazia sentido. Este programa era um programa que, essencialmente, visava aniquilar toda a agricultura camponesa e pôr em causa a soberania alimentar do próprio país. Durante muito tempo, o governo de Moçambique se otorgou dono e proprietário destas políticas, mas pela primeira vez se viu confrontado com uma posição que nunca esperou, se calhar, dos camponeses, das organizações, que estão dizendo claramente ao governo de Moçambique que não é por aí que o país se desenvolve, que não é por aí que a agricultura se desenvolve. É possível resistir, é possível enfrentar e é possível dizer não. Vocês são as pessoas que mantêm este país. 90% da comida que nós comemos em Moçambique é feita por camponeses, não por grandes empresas, nem por projetos que vêm, não sei, do Brasil, não sei, de outros países. Então, os camponeses são os que produzem 90% da comida que nós comemos. Nós temos de estar muito cuidado com esses projetos, porque eles chegam dizendo muitas coisas, prometendo muitas coisas. Depois dos projetos, quando a terra esgota, quando eles conseguem o que querem, vão o quê? Vão embora. Vão em outros lugares procurar outras coisas, em função do que o mercado quer. Isso aí nós temos que valorizar como camponeses, como organizações, a nossa união, a nossa unidade, o nosso trabalho que fizemos aqui em Mutual, em Malema, na cidade de Nampula, em Maputo, em Niassa, na Zambésia, mas também no Japão e no Brasil, lá onde os nossos representantes foram e disseram diretamente aos governantes e aos presidentes daqueles países que o ProSavana não. Então nós temos que valorizar estas pequenas e grandes conquistas que estamos a conseguir. Thank you.
Música